Olá, muito bom dia. Hoje é quarta-feira e a partir de agora até às 7 da manhã você vai ficar comigo aqui no 6 Horas Notícias, Juliano Couto e Márcia Lasmar. Bom dia. Bom dia, Juliano. Um ótimo dia para você que tá aí do outro lado nessa quarta-feira de cinzas. Ainda tá de folga, mas hoje, a partir do meio-dia, já começa a funcionar normalmente o comércio, os bancos. Então, voltem logo pros trabalhos de vocês e para casa, que as férias, essa folga com cara de férias, tá, né? Acabando. Já está acabando. É isso aí, a gente já tem destaque agora pra gente falar, né, Márcia? Olha só, bom dia pra todo mundo que tá em casa acompanhando a gente, bom dia pra todo mundo nessa quarta-feira. A gente traz hoje pra você, adolescente de 15 anos que teria sido vítima de um estupro coletivo, é escoltada de casa sob ameaça de vizinhos. E policiais militares são presos por tráfico de drogas. Eles são apontados aí como líderes de uma organização criminosa que roubava e vendia drogas aqui na capital. E ainda, a Comissão de Saúde da Assembleia cobra da Suzan melhorias em relação à Fundação Secom. Há denúncias de cirurgias atrasadas e falta de materiais básicos para os pacientes. Número de empregos formais no Amazonas cai em janeiro. A maior baixa ocorreu no setor do comércio. E ainda, cerca de 80 mil pessoas estiveram ontem na Banda do Galo, tradicional banda do carnaval pernambucano aqui em Manaus. E no último dia de feriado, famílias amazonenses aproveitaram o dia de sol para curtir os balneários da cidade. Tudo isso e muito mais você vai acompanhar a partir de agora no 6 Horas Notícias, que já começou. Uma adolescente de 16 anos diz ter sido estuprada por um familiar. O caso aconteceu no mês passado na zona oeste de Manaus e o filho da vítima, de apenas um ano, teria presenciado tudo. De acordo com a adolescente, a avó dela tenta acobertar o crime. A adolescente agora está na casa da mãe, no bairro de São Jorge, onde nós viemos conversar com ela para entender toda essa história. A garota deve passar por tratamento psicológico no próximo dia 13. Já foi ouvida na delegacia, já fez o exame de conjunção carnal e corpo de delito e agora aguarda o resultado. O agressor ainda não teria sido indiciado. Ela conta como tudo aconteceu naquele dia 14 de fevereiro, na casa da avó, onde passava férias, no Lírio do Vale. Ele me mandava mensagens e ia lá em casa de vez em quando, atrás de mim, pedindo pra sair comigo. E eu não dava confiança pra ele. E acho que ele se sentiu, não sei, ele se sentiu no direito de fazer o que fez. Ele falava alguma coisa pra tua avó? Ele pedia dela pra sair comigo e ela não deixava. E aí ele falou que ela ia trabalhar e ia ficar sozinha de qualquer forma. E você ficou? Eu fiquei sozinha. Só eu trabalhava. Como é que foi nesse dia? Ele chegou lá de manhã, só que tinha a sogra da minha avó estava em casa. Ele foi embora. Quando foi de tarde, ele foi de novo e eu estava sozinha. E ele fez o que fez. Aí meu filho estava dormindo e ele entrou no quarto e trancou a porta. E pediu para fazer as coisas comigo e eu não queria. Ele começou a bater no meu rosto, disse que mandava era ele. Depois da agressão, a jovem, com medo, não contou nada para ninguém. Passou maquiagem no rosto para esconder os hematomas. Mas a avó percebeu as roupas e o lençol rasgado. E aí foi perguntar o que tinha acontecido. Foi quando a jovem contou. Mas ao saber do estupro, a avó tentou encobrir. Vim saber no domingo de manhã, quando elas me ligaram para falar. Ela não queria nem que a minha filha falasse, entendeu? Aí, quando elas me ligaram, eu me levantei, fui logo pegar ela lá para ir na delegacia e fiz o BO contra ele. Não, não queria que fosse denunciar ele. Por que a tua mãe não queria? Não entendi, até agora não entendi porque ela não queria que eu fizesse isso, entendeu? Agora, o que essa adolescente quer é que o agressor seja punido, porém, estão com medo. Porque as mensagens do celular que ele mandava para ela e as únicas provas da violência, além do depoimento dela, foram ou apagadas ou jogadas no lixo. E a família está preocupada, mas acredita na justiça.
E a família da jovem de 15 anos, vítima de um estupro coletivo no dia 12 do mês passado, teve ajuda da polícia para fazer a mudança da casa onde morava, na comunidade São Pedro, no Tarumã. Os traficantes da área, além de familiares e amigos dos suspeitos, cercaram a casa e ameaçaram invadir e atear fogo na residência. A ação não foi concretizada porque a vítima já está na rede de proteção à criança e ao adolescente e comunicou imediatamente o fato à polícia. O caminhão da mudança saiu do local escoltado. A vítima e família estão na casa de parentes dos suspeitos, né? Estão na casa de parentes. Dois suspeitos de envolvimento no estupro foram presos, outros três permanecem foragidos. E olha agora essa situação, o corpo de uma costureira foi encontrado enterrado em uma área de mata próximo à casa da vítima, na zona oeste de Manaus. O principal suspeito é o ex-marido dela, que segundo a polícia não aceitava o fim do relacionamento. O corpo de Solange Gama da Silva, de 43 anos, foi encontrado enterrado nessa área de mata da Rua B, no bairro Campos Salles, zona oeste de Manaus. A vítima era costureira e morava nesta casa, em frente ao local onde o corpo foi enterrado. Segundo informações de familiares da vítima, Solange teria desaparecido por volta de 5 horas da manhã desta segunda-feira. Depois disso, os filhos passaram a procurar a mãe. Quando eles deram falta de uma pá e uma enxada dentro da casa, eles tiveram a imaginação de procurar na área de mata. Foi quando eles encontraram a mãe morta. O ex-marido de Solange, Manuel Francisco de Menezes, de 53 anos, não aceitava o fim do relacionamento e teria contado com a ajuda de um comparsa, identificado como Márcio de Araújo Siqueira, de 34 anos, para executar o crime. Márcio foi preso por policiais da 20ª SICOM e Manuel está foragido. A perícia técnica esteve no local e constatou que Solange foi morta por estrangulamento. Preso que vai afirmar isso, mas provavelmente foi enforcamento. Não tem perfuração até então no corpo dela, visivelmente não. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal, onde deve passar por exames para identificar as causas da morte. E olha, Juliana, nós estamos numa semana crucial para a mulher, uma semana que é lembrada por ter sido começado todo esse movimento do Dia da Mulher, exatamente pela violência empregada contra a mulher. No dia 8 de março, ainda na época da Revolução Industrial, dezenas de mulheres foram queimadas dentro de uma fábrica. E é por isso que se comemora o Dia Internacional da Mulher no dia 8 de março. E o que a gente vê é que aquela violência de outrora, do século, lá do século XV, né, do século XVI, perdura até hoje no século XXI. A gente está vendo aí vários casos de violência contra a mulher, que a gente culminou nas notícias de hoje, com o homicídio da costureira, e a suspeita, a principal suspeita é o marido, e temos os dois estupros. Em um dos casos, a menina que foi estuprada por 5 homens teve o útero destruído, dilacerado, e ainda corre risco de perder a casa e os familiares serem agredidos. Essas imagens que você está vendo agora aí, quer dizer, é um absurdo a gente ainda viver isso no século XXI, né, Juliana? É bem complicado, né, Márcia? Porque a gente vê isso todo dia, né? O crime contra a mulher, o feminicídio, como a gente já aprendeu, inclusive, aqui, né? Uhum. Agora é uma situação bem complicada. E aí a gente tem uma situação em que a própria polícia precisa escoltar a saída dessa jovem de casa para que o pior não aconteça com ela. Além de ser estuprada, ainda continua sendo ameaçada. É uma situação difícil, né? E a gente mostrando isso aqui todos os dias aqui na TV em Tempo, nos nossos telejornais, nos nossos programas, a gente realmente fica pensando em que ponto a gente vai chegar realmente para comemorar de fato o Dia da Mulher, o né? O Dia da Mulher como uma recordação distante, porque o Dia da Mulher ele é comemorado em relação a uma violência, surgiu a partir de uma violência, mas quando é que a gente vai comemorar o Dia da Mulher pensando na violência como uma situação muito distante da mulher do século XXI? Um outro caso que me chamou muito a atenção, e eu não posso deixar de comentar aqui junto contigo, Juliano, é a omissão da família. O primeiro caso que você trouxe hoje sobre a outra adolescente que foi estuprada e que a suspeita é um dos parentes. E segundo ela, isso aí vai ser investigado, mas segundo as informações que a imprensa tem, que nós temos, que a própria polícia tem, os familiares tentaram esconder aquele escândalo, os familiares tentaram esconder o estupro daquela outra jovem que a gente trouxe aqui e que também está sendo notícia hoje aqui no 6 Horas Notícias. Então, isso acontece todos os dias, às vezes de forma descarada, como vamos esconder os lençóis rasgados, vamos esconder a roupa rasgada, a roupa manchada de sangue e vamos esconder
as impressões. Isso acontece quando a pessoa muda o comportamento e os parentes simplesmente ignoram. Também é uma forma de esconder. É esconder, é ignorar a mudança do comportamento, ignorar a tristeza e ignorar toda aquela atitude que indica que tem um parente estuprando e violando uma moça, uma jovem, uma mulher dentro de casa, né? Quando que a mentalidade do ser humano vai mudar, né, Juliana? Imagina o trauma que essa criança, que essa adolescente vai ter pro resto da vida, né? E a gente, essa criança que já passou por uma situação já constrangedora, ela precisa justamente nesse momento do apoio da família, do apoio da mãe, da avó, né? E nesse momento ela não tem. Então é uma situação complicada, principalmente para a vítima, né? A gente se solidariza com essas pessoas. E olha só, a gente agora já vai ao vivo com a Meisha Piama, que vai trazer as informações policiais pra gente. Ela já tá ao vivo. Vamos dar bom dia pra Mei. Mei, bom dia. Mei se arrumando aí. Mei, bom dia pra você. O que, que você já traz aí pra gente? Bom dia a todos que estão ligados no programa 6 Horas de Notícias. Eu trago uma ocorrência policial que aconteceu na noite de ontem, terça-feira, lá no bairro Lírio do Vale, zona oeste de Manaus, onde um homem identificado apenas como Gabriel foi executado com 6 tiros. Ele estava na porta da casa dele quando os criminosos chegaram e dispararam contra essa vítima. Segundo informações da polícia, ele pode ter sido morto por engano, ou seja, porque ele não tinha passagens pela polícia. E, segundo os familiares, não tinha envolvimento com o tráfico de drogas. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal, onde deve passar por exames, e a Delegacia de Homicídios e Sequestros já está investigando esse caso para tentar chegar na motivação do crime e na autoria. Juliano, Márcia, daqui a pouquinho eu volto com mais informações, com mais ocorrências policiais. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Mei. Daqui a pouco a gente volta com a Mei. Até porque a gente vai comentar um outro caso também. Inclusive, Márcia, vem aqui comigo, porque ontem a gente mostrou uma situação de um jovem também que acabou morrendo, né? A polícia não ainda tem informações de que ele tem envolvimento com o tráfico de drogas. Uhum. E agora mais um caso de um jovem que acabou morrendo. Ninguém sabe se tem, a polícia não tem essa informação. Mas de que tem características tem devido à situação. Esse em que ele é o foi problema. Assassinado, com vários tiros, vários disparos, o que tem características de execução. É verdade. E a gente tem vivido isso aqui todos os dias, né, Márcio? Jovens que perdem a vida, né? A gente pensa assim, em quanto tempo esse jovem vai sobreviver, né? Vai continuar nessa vida? E acaba que morre mais cedo. É uma situação bem delicada, né? A expectativa de vida para quem está no crime é de 25 a 30 anos no máximo. Isso aí é estatístico. Tem estudo que determina que o jovem que entra na criminalidade ainda na adolescência não passa dos 30 anos. Tanto que você vê que os óbitos todos acontecem aqui no que a gente noticia nos nossos noticiários, aqui nos nossos produtos, aqui no 6 Horas Notícia, né? São jovens de 20, de 25 anos, já noticiamos adolescentes de 14, de 15, de 16 anos sendo assassinados, já executados em decorrência de acerto de contas pelo tráfico de drogas. E eu pergunto de você, Juliana, e para você que está aí do outro lado também, refletir, você que está em casa, quantas vezes nas prisões são presas pessoas idosas, envolvidas com o tráfico de drogas? Uma vez ou outra que leva lá o título de vovó do tráfico, vovô do tráfico. Mas vovó do pó, né? Vovó do pó. Quantas vezes você vê lá um idoso de 50 anos, de 60 anos, que está sendo preso pelo tráfico de drogas e que é traficante desde a juventude? Não existe. E eu digo com toda a força da minha palavra, não existe. Porque a expectativa de vida diz que essas pessoas morrem com 25 ou com 30 anos. E aí a cada um cabe a sua escolha, né, Juliana? Verdade, você está corretíssima, Márcia. E agora eu vou trazer uma outra situação. Olha só, mais um caso de policiais aí supostamente envolvidos com drogas aqui em Manaus. Desta vez foram 2 PMs. Eles foram presos lá no porto da Manaus Moderna. Eles são apontados como líderes de uma organização criminosa que roubava e vendia drogas aqui na capital. Com eles, a Polícia Civil encontrou 29 quilos de entorpecentes. O sargento Hamilton Pereira de Almeida e o cabo Miquéias Costa Souza foram presos em flagrante pelas equipes do Departamento de Repressão ao Crime Organizado, DRCO, no início da madrugada desta terça-feira. A gente já investigava eles há algum tempo, né, juntamente com a Secretaria de Inteligência, e agora a gente deflagrou a operação para flagranteá-los e eles eram os principais, eles eram os que mandavam, faziam tudo, vendiam, recebiam, extorquiam, faz tudo.
Além dos PMs, foram presas outras 4 pessoas e mais 2 adolescentes que vinham de Coari com a carga de entorpecentes. Os jovens integravam um time de futebol que disputaria um torneio em Manaus. Os 28 quilos de maconha e o tablete de cocaína estavam em malas e caixas. A quadrilha foi presa no momento em que deixava o porto. Os PMs estavam fardados. Eles já são acostumados a fazer esse tipo de situação. Toda droga que chega, eles têm informação, eles vão lá extorquir e também tomar e faz clínica geral. Vender, faz tudo. Essa não é a primeira vez em menos de um mês que a polícia prende policiais envolvidos com o tráfico de drogas. No final de fevereiro, um policial civil e um PM lotado no batalhão de choque também foram presos com drogas. Segundo a polícia, aquela prisão não tem relação com essa. Pelo contrário, aquela organização criminosa comandada pelo policial civil e pelo policial militar acabava tendo as drogas roubadas por essa organização comandadas pelo sargento e pelo cabo. Todos os suspeitos foram encaminhados para audiência de custódia. Nenhum deles tem passagem pela justiça e podem responder em liberdade pelos crimes de tráfico de drogas, associação e organização criminosa. E olha só, um vídeo viralizou na internet mostrando o cantor Gabriel Tavares, o Biel Loop, simulando ou mesmo fazendo sexo com um porco, o que configura o crime de zoofilia. Vocalista da banda de forró Na Pegada, Biel Loop, seminu, convida os fãs a participarem do show em uma casa noturna, ao mesmo tempo em que ri e se diverte fazendo movimentos sexuais junto ao animal. A deputada Joana Dark tomou conhecimento do vídeo e denunciou Biel Loop, que terá que comparecer amanhã à Delegacia Especializada em Crimes contra o Meio Ambiente e Urbanismo. Autor das filmagens também terá de se explicar na polícia. Quem gravou o vídeo também vai ter que se explicar na polícia. É pra acabar, né, Juliano? Que situação, né? Um cantor, um artista que influencia jovens, que está presente na vida dos jovens, né? Ter uma atuação como essa. Infelizmente, agora ele vai ter que se explicar para a polícia e posteriormente para a justiça, Juliano. Complicado mesmo. Olha só, eu quero abrir pro pessoal de casa também, que quiser participar, mandar as fotos aqui pra gente, né? A gente vai colocar aqui já o WhatsApp, manda sua foto, a gente quer saber o que você tá fazendo, tá acompanhando a gente desde cedinho. Não esquece, além de mandar a foto, de colocar aí o seu nome e o bairro, porque acaba que a gente coloca a foto, mas a gente acaba não conhecendo você. Então coloca aí a foto, o bairro e também o nome. Tá bom? A gente vai aguardar aqui. Mas agora a gente vai voltar com ela, Meisha Piama, trazendo informações policiais ao vivo pra gente. Vamos lá, Mei, bom dia pra você. O que você traz agora aqui pro 6 Horas Notícias? Bom dia a todos. Vamos continuar com as ocorrências policiais dessa terça-feira, porque 3 pessoas foram presas lá no bairro Cidade Nova, Zona Norte de Manaus. Eles são suspeitos de assaltarem um coletivo da linha 301. Os policiais conseguiram prender esse trio no momento em que eles tentavam fugir com os pertences das vítimas. Entre eles, celulares, joias, relógios, bolsas e carteiras. Entre os 3 tinha uma mulher no meio que estava também junto com os 2 homens cometendo esse assalto a esse coletivo. Olha a cara de pau, uma mulher no meio podendo estar trabalhando, mas não, está querendo assaltar, levar a vida fácil aí. Junto, mas a casa caiu, os 3 foram presos, encaminhados para o 6º DIP e já estão à disposição da justiça. E lá em Jutaí, também 3 pessoas foram presas com mais de R$ 51 mil, drogas, armas e munições. Eles foram identificados como Mário Antônio, mais conhecido como Paco, a esposa dele, a Raimunda Pinho, e o Hilton Souza. Segundo informações da polícia, o Paco, ele é suspeito de ser um dos responsáveis pelo tráfico de drogas no Rio Solimões. Essa que é uma área também comandada pelo irmão do Paco, que é conhecido como Juquinha. O trio foi preso durante uma operação da Polícia Civil lá no município de Jutaí. Eles foram encaminhados para a delegacia do município, onde foram indiciados e agora devem responder pelo crime e já estão à disposição da justiça. Essas foram as ocorrências policiais. Amanhã eu volto e trago mais notícias para todos os telespectadores ficarem sempre bem informados. Juliano, Márcia, eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, meio bom trabalho e para você.
E olha só, a gente vai convidar mais uma vez aí, Márcia, o pessoal de casa para participar. Para mandar as fotos, você que está saindo para ir para o trabalho, está arrumando a gurizada aí em casa para ir para a escola, para levá-los à escola. Manda essa foto e não se esqueça também de mandar vídeos dos eventos que acontecem na sua comunidade, do trabalho social que você faz, do carnaval que está acontecendo na sua rua, os bloquinhos que você faz, bloquinho da Rua 27. A gente tem essa importância, você tem essa importância para a gente e para a gente é muito importante ver o bloquinho da Rua 27, da Rua 25, da Rua da Margarida, né? Qualquer rua que você esteja morando e que esteja se organizando aí para poder fazer esse carnaval ser um carnaval feliz, agregador, que junta a família e todo mundo se diverte com consciência. É isso mesmo, a gente quer conhecer você e também a sua comunidade. E olha só, já daqui a pouco, depois do intervalo, a gente vai voltar a falar sobre a gripe H1N1. Já tem clínicas aqui em Manaus vendendo essa vacina, a gente vai já explicar o motivo. Não sai daí que a gente volta já já. E vamos com imagens ao vivo ali do Boulevard Álvaro Maia. Fiquem ligados, a gente volta daqui a pouquinho.